você, um negócio pra você, um bagulho pra você. Fala galera, sejam bem-vindos ao meu canal, eu sou o Souza e tô aqui de volta com mais vídeo pra vocês. Dessa vez eu vou aqui de reggae. Mano, o cara que essa aqui é Maxi. Eu não gosto dela, tá bom, não gosto muito dessa aqui, por isso que eu não trago muito ela aqui pro canal. Mas vocês estavam pedindo muito pra eu trazer, então eu trouxe aqui um videozinho com ela. Uma build muito interessante e só bora, mano. Vizinho com webcam pra dar aquela diferenciada. Eu falei que de vez em quando eu ia trazer um vizinho com webcam quando der vontade assim, tá ligado? E aí hoje deu vontade, eu trouxe um vizinho com webcam pra vocês só pra dar aquela diferenciadinha. Mas não é vídeo de live não, tá bom? É vídeo mesmo, bagulho, tá ligado? Bagulho é que é sério, mano. E eu tô querendo essa build, tá bom? Que é a buildzinha aí que eu usei nesse vídeo. Ela é muito boa, basicamente é a buildzinha de... reg anti-lanterna, anti-item, no geral assim, tá bom? Basicamente, eu vou explicar pra você como é que tá funcionando essa build. E essa build consiste no... Franklin's Demise, tá bom? Que quando no hit um survivor, se ele tiver carregando um item, um magic kit, uma lanterna, alguma coisa, o item vai sumir, vai cair da mão dele, tá bom? E daí, se o cara não conseguir pegar o item em 90 segundos, o item vai desaparecer, tá bom? E eu ainda vejo a hora do item, pra saber o quão... Tipo, ele vai ficando mais vermelho. Quanto mais vermelho... menos tempo o cara tem pra conseguir pegar o item, senão ele some e consome o item inteiro, tá ligado? Então, basicamente, a regra é a killerzinha das traps, né? Eu boto trap, se o cara pisar na trap, vai ativar, eu vou sair assim do chão e eu posso teleportar essa trap pra conseguir pegar ele. O que eu faço é o seguinte, o cara tá carregando o item, eu dou hit nele e aí ele vai dropar o item. Quando ele dropar o item, eu boto a trap em cima do item. Quando ele for pegar o item, ele vai pisar na trap e vai morrer. Então... isso funcionou muito bem, funcionou bem demais nessa partida, vocês vão gostar muito, mano. Aqui eu vou com o Pop Goes the Weasel, que é um perkzinho que eu sempre uso, tá bom? Que quando eu engancho um survivor, eu tenho um minuto pra chutar qualquer gerador. Quando eu chuto esse gerador, ele tem um regresso instantâneo de 25%, tá bom? Ele é bonzinho pra conseguir voltar bastante gerador. Engancho o cara, vou direto em algum gerador que esteja muito avançado e consigo voltar ele 25%, então é muito bom, mano. Aqui eu vou com o Overwhelming Presence, que basicamente quando eu tô perto do survivor e ele tá usando o item dele, o item consome ao dobro. Então, vamos supor, o cara vai me cegar. Pronto, a lanterna vai gastar o dobro do que ela gastaria se ele estivesse me cegando daquela mesma forma, tá ligado? Esse perk faz isso, o cara perde o item muito mais fácil, tá ligado? Então é muito bom, velho. E aqui eu vou com o Slop Butcher, tá bom? Pra poder os caras demorarem mais pra se curar. Que eu vou deixar gerar machucado, né? Geralmente, pô, vou bater no cara, às vezes ele vai se rilar e vai voltar a pegar o item. Daí eu já vou dropar o item de novo. Ele vai ter que demorar de novo pra se rilar. E aí eu consigo patrulhar bem a partida porque ele não vai conseguir fazer muito gerador. Então é muito bom, funciona muito bem esse perkzinho pra qualquer killer, velho. Aqui eu vou com o Dread Cicada, porque basicamente, vamos supor, eu tô longe do item. Esse addon faz com que eu consiga teleportar quando eu tô mais longe, tá ligado? Então é bom, se eu tiver longe o suficiente, eu consigo teleportar de mais longe pro item. Então é muito bom, velho. Além de, né, teleportar pra qualquer trap se os caras pisarem. E aqui eu vou com o Swamp Orchid Necklet. Nossa, que nome é esse? Pra conseguir botar trap mais rápido, basicamente só isso mesmo. Bato no cara, bota a trap rapidinho já e já vou atrás dele sem nem reparar que eu botei a trap, então funciona muito bem, velho. Basicamente, então a proposta é essa, vamos ver se deu certo, né? Não vou dar spoiler. Deu certo sim. Cara, tô com uma tosse aqui, velho. Então é isso, gente. Bora pras partidas. Ok, bora lá. Bora lá, velho. Regzinha, mano. Tá, vamos lá, vai, vamos lá. Vamos tentar fazer a estratégia certa, velho. Só bora, mano. Larry Go. Sim, Larry Go. Foi. Larry Go vai ser agora. Larry Go, mano. É isso, velho. Botar uma trapzinha aqui, mano. Beleza. Tá, eu vou botar a trap, acho que perto dos geradores, no loop. Eu vou fazendo isso, velho. Por enquanto, olha o meu vídeo de hack que eu fiz, que foi nesse mapa aqui, né? Quê? O quê? Quê? O gerador foi tão rápido que nem fez barulho, mano. O gerador nem fez barulho, velho. Como assim, mano? É hack, né? É hack, né? Mano, não é possível. Tinha que estar os quatro ali com quatro bands de new pie. Tem que estar com o Spinitio ativo, Resilience... pra poder conseguir fazer o gerador tão rápido assim, não é possível. Só tinha duas pessoas ali, aparentemente. Mano, como assim o gerador acabou... Mano, foi tipo 15 segundos, mano. Mano, na moral, eu vou ver quanto tempo foi que demorou pra fazer o gerador, mano. Mano, isso foi muito rápido. Já tem outro aqui quase acabando, mano. Que isso?
Mano, eu nem vi a Meg ali. Tem alguma coisa estranha. Tem alguma coisa estranha aqui, velho. Tem alguma coisa estranha aqui, muito estranha acontecendo, velho. Muito estranha, mano. Estranha demais, assim. O bagulho é, assim, muito esquisitinho, velho. Ok, mano. Não tô entendendo, não. Ok, dropei o item dela aqui, ó. Agora eu vou botar aqui, tá vendo? Dropei a caixinha nela. É bom, eles estão querendo destruir caixinha, mano. Ela vai voltar, ele vai ter... Vai ter uma trapzinha esperando ela. Só bora, velho. Tá, deixa eu salvar a mina aqui. Quem que é a mina da caixinha? É você? Ok, já foi esse caixinha, já foi esse caixinha. Cadê a caixinha? Botar aqui, quando ela vir pegar, já era a caixinha, mano. Aí, ela veio pegar aqui, ó. Já era a caixinha. Toma aí, vai de novo embora a caixinha, velho. Not today, not today. Olha como é que funciona. O cara volta pra pegar o item. E aí... E aí eu consigo fazer essa playzinha de derrubar ela e botar a trap de novo, mano. Aí fica assim pra sempre, porque ela não viu que eu botei. Agora eu botei o bagulho na frente dela. Mano, aquele gerador foi muito rápido, velho. Que foi isso, mano? E nem tem os quatro com caixinha? Eu tenho, velho. Os quatro estão com caixinha? Ué, a Claudete sumiu? Ah, tá, ela correu. Ela correu pra lá, nossa, eu nem vi, velho. Ok, eu vou vir aqui no Moonwalkers. Moonwalkers, vou botar uma trapzinha aqui. Sem ela reparar, não sei se ela viu, na real, que eu botei. Ok, era óbvio que ela ia fazer isso. Aqui tem item? Tem mais um itemzinho aqui, ó. Tá com o Magic Kitzinho. Ok. Eu nem vou teleportar, agora eu vou. Ah! Ela pisou na minha trap aqui, nossa, velho. Eu achei que eu ia teleportar pra dar check, mas nem foi. Perfeito, velho. E eu botei a trapzinha ali já, mano. Tá vendo? Se ela for pegar o item agora, é só teleportar e roubar. E se eles não pegarem o item some agora. Mano, isso é sensacional, velho. Só bora, mano. Só bora, meu irmão. Ok. Ok, o itemzinho ele tá quase sumindo. Tá quase sumindo o itemzinho aqui, ó. Já ativaram essa trap aqui? Eu vou botar de novo aqui, ó. Quando ele ficar ficando vermelho, quer dizer que ele vai desaparecendo. Uma hora ele some, tá ligado? O cara não consegue recuperar o item, mano. Vou botar uma trapzinha aqui. Oi, Claudete. Tudo bom, Claudete? Como é que você tá? Meu amigo. Um cara lá se matou, desistiu da vida. Aquele lá desistiu da vida, não tem como, velho. A lenda, mano. Ok. Vou botar a trapzinha aqui logo embaixo, mano. O que foi isso, velho? Eu achei que os caras eram hackers depois de um momento. Juro pra vocês, eu achei que eles eram hackers, velho. Juro que eu achei, mano. Ó, o item lá sumiu, tá vendo? Não tem mais item, sumiu. Acabou o item. Vai pisar ali. Nice. Aqui, ela dropou item? Não, nem pegaram. Aquele lá também da check, acho que já sumiu o item. Consegui comer dois itens dos caras, mano. Perfeito, velho. Esse gancho aqui destruíram, né? Ah, não, o cara morreu naquele gancho, né? Ah, não, vai destruir ainda, ó. O itemzinho já vai sumir já, ó. Trapzinho ali, o cara voltar ali e morre, mano. Oi, Claudete. Aí, o item sumiu. GG item. GG item, mano. Opa, mina aqui, ok. Essa caixinha também já sumiu, né? Ok. Nossa, olha. Olha o pop, mano. Caraca, eu não usei o pop em nenhum momento, velho. Você tá doido? O que foi aquele gerador, mano? O que foi aquilo, velho? Será que eram hackers mesmo? Não sei, mano. Não sei, velho. Mas foi muito rápido, velho. Você tá doido? Aquilo foi absurdo de rápido. E nem tinha os quatro ali, não, mano. Opa, beitada. Beleza, consegui a pallet e ela, perfeito. Ó, bora, mano. É isso, velho. Opa, o que ela tá fazendo? Ah, ok. Ela tem DS, pode crer. Será que ela vai sair? Não, não vai sair não, né? Droga. Já sei o que eu vou fazer. Pronto. Vai ficar presa ali agora. Pronto, vai ficar presa. Quero ver ela sair desse armário. Não sai mesmo. Sai do armário aí, Niazinha. Sai. Ah, ela saiu, droga. Ah, é porque se... É, deu certo de qualquer forma. Mas se ela sair devagarinho e ficar agachada, ela consegue sair. Droga, não lembrava disso. Ah, mano, que triste. Mas deu certo a trap de qualquer forma. A mina pisou aqui, mano. Ok, velho. Foi engraçado se, tipo, o cara não conseguisse sair se tivesse uma trap ali, tá ligado? Só se fosse o trapper mesmo, né? Que se ela sair, ela pisa na trap. Mas com a reg dá pra ela sair devagarinho e ficar agachada, tá ligado? Daí dá, velho. Droga. Droga, velho. Ok, mano. Agora ela vai salvar... Eu botei trap ali? Nem botei, né? Ela vai salvar agora, ó. Pum! Que é a segunda dessa mina aqui. Acho que os itens... Eu consegui consumir todos os itens da partida, né? Não tem mais nenhum item. Acabou os itens, velho. GG, mano.
Agora eu vou botar, vou encher de trap por aqui, mano. Que eles vão querer ficar por aqui e tal. Vou botar uma trapzinha aqui, vou dar o próprio gerador aqui. Caramba, eu tô impressionado com aquele gerador ainda, mano. Foi tão rápido que nem notificou na tela, velho. Caramba, eu tava com a build certa na hora certa, hein, mano. Oi, Niazinha, tudo bom? Tá indo pra onde? Não tem nada aí, Miguel. Opa, tudo bom? A lenda viva agora. Não tem mais negócio de armarinho não, querido. Nem de DS. Tem mais não, Miguel. Not today, maybe tomorrow, mano. Só bora, velho. Você pare... Não, não tem como destruir o gancho porque eu consumi todos os itens dele, mano. Caralho, deu certinho, perfeito, mano. Só bora. Ok, meiguinho. Agora a outra tá ali indo agachadinha. Agachadinha. Dá um mockzinho aqui. Perfeito. Agora eu vou dar um popzão aqui, velho. Só bora. Beleza. E agora cadê a outra mina lá, velho? Ela correu, deve estar por aqui agachadinha. Eu vi que ela é meio stealth. Bom, pelo visto não, né, velho? Eu vou só enganchar essa mina aqui então, velho. Só bora. Enganchandala, meu irmão. Ok. Perfeito, amiguinho. A outra tá ali, ó. Tá fazendo um rastrozinho ali, ó. Ela tinha entrado no armário, aparentemente. Eu não sei, talvez, velho. Vou tentar achar ela, mano. Ah, ela tá aqui, ó. Na esse reflexo, mano. Só bora. GG, velho. GG. Conseguimos fazer a build funcionar perfeitamente bem, mano. Além de atrasar a partida ainda com o Pop Slop, mano. Maravilhoso. GG, velho. Nice, mano. Deixa eu só ver se eu tô com... Se eles estavam com o Brave New Party ou não. Tá, tinha um cara com o Brave New Party. Estavam de Provice. Mano, uma Brave New Party e um Provice não faz gerador tão rápido assim, não, mano. Mano, eu não sei o que foi aquilo. Não sei o que foi aquilo, velho. Foi muito rápido, mano. E tinha, tipo, no máximo 3 pessoas. Aquele gerador só cabia 3. Não tinha como ser feito tão rápido aquilo. Ok, bora lá. Bora lá, velho. Só bora, meu irmão. Vou botar uma trapzinha aqui. Que é qualquer um que passar por aqui vai pisar, mano. Não tem jeito, velho. Agora vou botar uma aqui também. Esse mapa aqui é o mapa da Reg, então ele funciona bem, velho. Ele funciona muito bem. Que as traps ficam bem escondidas por causa só da cor do chão, tá vendo aqui, ó? Olha isso, como é que o pessoal vai ver isso aqui, mano? Não dá pra ver, mas... Se botar no meio do mato não dá não, velho. E tem que prestar muita atenção também, porque o cara pode achar que é só cenário e tal, e na real é a trap da bicha, mano. Tá assim aqui, ó. Não tem como os caras verem isso aqui não, mano. Olha isso, mano. É muito difícil de ver, velho. Dá pra ver, mas é muito difícil, mano. Bota a trapzinha aqui no meio da check, que a check é um problema. É um problemaço. A check é um problemaço, mano. Ainda mais que a regra é lerda, não tem como pegar um cara ali no looping não. Só com a trap mesmo, velho. Ok. Tem gente aqui? Não, eles estão aqui, ó. Ok, eu vou vir aqui de costinha, tranquilo. Ok, perfeito, amiguinha. Eu vou tentar dar o hit nela o mais rápido possível. Dá uma volta por aqui. Ela vai tentar mais longe possível de mim. Nice. Consegui dar um endgame nela, perfeito, velho. Só bora, meu irmão, só bora. Agora eu vou botar a trapzinha aqui, ó. Oh my god. Ok, deixa eu diminuir o fone que tá muito alto essa pemba, velho. Você tá doido, mano. Ah, ela pisou na trap? Alguém pisou. Ela pisou na outra também. Nossa, não pegou, mano. Não acredito, velho. Imagina se tem outra trap aqui também, ó. Nossa senhora, aqui. Inclusive, eu vou botar uma aqui agora, mano. Tá, consegui a palette, isso que importa. Não consegui o hit, triste, mano. Ô, Adal. Tudo bom, amiguinha? Ok. Ela pulou de cima, mano. Ok. Tá a trapzinha aqui. Ela tem item? Não, não, tem, não tinha item. Eu não vi se alguém tinha item, mano. Não vi se alguém tinha item nessa partida, mano. Bra, velho. Tomara que alguém tenha item, mano. Pelo amor de Deus, tenha um item, velho. Eu preciso que vocês tenham um item, mano. Hello? Perfeito, velho. Fiz uma trapzinha que eu botei na cara dela. Ah, não foi na cara dela, não. Achei que tinha sido lá na frente, mano. Não tem nada a ver, mano. Ok. Tomei mais um gerador. Foi aqui o da esquerda, mano. Caramba, fizeram o gerador ali da esquerda. Nem vi que tinha alguém ali, mano. Nem imaginava, velho. Ok, amiguinha. Tá, trapzinha aqui agora. Perfeito. Só bora. É, agora a outra vai salvar, né? Não tem jeito. Eu vou focar nos geradores agora. Eu tomei 2 geradores. Tá indo muito rápido esse gerador, mano. Você tá doido, velho. Tá, botar uma asinha aqui também, perfeito. Aqui o item aqui, tem um item aqui sim, ó. Tem um item aqui sim, e ela voltou a pegar, pode crer, mano. Ela voltou a pegar o item dela, pode crer. Por isso que ela pisou na trap então, nice demais, velho. Só bora, mano. É disso que eu tô falando, velho. Que vou encher de trap, mano. O itemzinho dela ali tá com trap, perfeito. Tá, não tem ninguém aqui, tá, eles se rilaram. Tá, essa aqui vai ser boa, mano. Essa aqui vai ser boa, velho. O item vai sumir, ela vai vir desesperada tentar pegar, mano. Hello, amiguinha. Ela não veio, na real. Ela tava fazendo gerador.
Ela nem fez questão de pegar o item, velho. Ok, espero que ela faça a questão, mano. Tá, acabaram mais um gen ali, mano. Não dei o pop, era pra ter dado o pop, hein, mano. Não prestei atenção que tava tão avançado. Mas às vezes é porque nem tava, mas como vai tão rápido, eu nem reparo, mano. Tá a trapezinha aqui também, que aí abrange toda a área. Ela voltou a pegar o item dela. Ela tomou na churupeta, mano. Ah, pena que ela tinha DS, que triste, mano. Mas o item acho que sumiu, né, aparentemente. Ele tá aqui? Não, o item sumiu. Ela não conseguiu pegar o item a tempo, mano, por causa da trap. Nossa, que nice, velho. Eu vou ficar nela não, não tem nem por que ficar nela não. Não vai ser divertido ficar nela não, velho. Eu vou nos outros caras lá que tenham um item, mano. Só bora. Mano, eu vou muito transformar isso aqui numa série do canal, velho. Eita, pemba. Ah, Rumpa, já foram quatro geradores, mano. Você tá... Ah, achei que ela ia pular a janela. Por que ela não pulou? Não sei. Ah, acho que eu vou na trap, mano. Ou ela vai pular a janela agora? Não. É, não tem como dar mais de game aqui, que ela consegue me ver perfeitamente, mano. Tem muito o que fazer. Ah, mas ela desceu. Aí é nice, velho. Ali tem outra, mas eu... Aqui tem gerador? Tem, mano. Pior que tem gerador, velho. Eu vou tentar pegar ela aqui, mano. Ah, ela viu que eu dei a volta. Aqui tem outra trap. Ah, pena que ela não foi reta. Nossa, ela usou dead hard, mano. Droga, velho. Mano, eu tenho que voar nessa partida, velho. Senão eu vou morrer. Eu vou morrer não, mas eu vou perder. Perder. Bom, eu sei que ela não tem dead hard mais, tá. Droga, eu queria muito tirar esse Magic Kit dela, velho. Vem cá com seu Magic Kit. Ah, consegui. Nice, perfeito. Ok. Ela voltou pra tentar pegar o Magic Kit e depois desistiu. Trapzinho agora no item dela, mano. Só bora. Magic Kitzinho com trap, beleza. Ela voltou pra pegar, mano. Babácula, velho. Ela voltou realmente pra pegar, mano. Ok, velho. Ok, tá. Eu já vi que ela volta, mano. Tá, ok, velho. Eu vou enganchar ela. Achei ela no trap, meu Deus. Vai. E foi ela ainda, hein? Foi ela que ativou minha trap, hein? Complicado é que essa palete é muito boa. Ah, nice. Dead hard. Perfeito, só bora. Agora eu vou botar uma trapzinha aqui. Tá uma trapzinha aqui no item dela. Vou pegar ela, mano. Meu Deus, será que eu ganhei isso aqui, velho? Foram quatro geradores já, mano. Você tá doido, velho. Foi muito rápido, mano. Calma, cadê os geradores, velho? Tem que olhar os geradores, mano. Ok. Tá uma trapzinha aqui agora. Caso alguém venha salvar ela, obviamente vão, né? Tá, um gerador aqui. Outro lá e o outro lá no canto, tá. Eu vou dar um popzinho nesse aqui, então. Dar um pop nele, vou botar a trapzinha. Ok. Eu acho que quando o cara pega o item, ele levanta e ativa a minha trap. Eu acho que ele ativa, mano. Não tenho muita certeza, mas eu acho que sim, velho. Ok, amiguinha. Aqui tem trap. Perfeito, ela não tem item, eu já consumi o item dela. Não vou ficar nela. Ok, nice. Ok, consegui a pallet. Pisou na trapzinha aqui, perfeito. Eu vou dropar o item dela de novo, só bora. Beleza, dropou. Agora eu vou botar a trapzinha. Meu Deus, tem que tomar cuidado com o gerador. É muita coisa pra tomar cuidado, meu irmão. Vem cá, amiguinha. Droga. Não, muita pallets, meu irmão. Ok, não precisa da trap não, ok. Tá, vou botar uma trapzinha aqui. Tem que olhar o gerador. Ah, pisaram sim, velho. Pisaram sim pra pegar o item, né? Ela pisou e já saiu correndo. Botei outra trap aqui, mano. Não vai pegar item não, velho. Não vai pegar item não, mano. Tá, eu não vou nela não, eu vou nos geradores agora, mano. Tem que tomar muito cuidado, velho, porque o bagulho voa, mano. Ok, eles estão aqui se relando. Tá, o item ali já vai ser consumido, então eu não vou nem ficar. Ela pisou na trap, mano. Eu vou teleportar. Não, não consigo teleportar. Ela quer muito pegar o item, velho. Ela quer muito pegar o item. Será que tem alguém gerador, mano? Perigoso se tiver, mano. Eu não posso... Hello, amiguinho. Tá, não tá em gerador. Perfeito. Ah, aqui ela vai cair. Não, ela usou dead hard. Pisou na trap lá? Pisou. Meu Deus do céu, não vai pegar item, mano. Não vai, não adianta, não vai pegar item, velho. Desiste, mano. Sai do item, velho. Tá, tem ninguém ali também, eu tô preocupado com aquele gerador lá, ó. Não sei quão avançado ele tá, mano. Ok. Ela vai subir aqui? Ela só aqui pra fora, aqui, mano. É bom que eu vou no gerador ali e dar uma olhadinha. Dead hard. Nice, tem alguém aqui? Tá, não tem ninguém no gerador, perfeito. Vou enganchar ele então, e o gerador que estiverem avançando, eu vou e dou o pop, velho. Ok. Ó, voltarem ali no item já era, mano. Se voltar no item já era. Aí, consumiu, consumiu o item, perfeito, velho. Perfect, dou uma olhadinha nesse gerador aqui que eu tô preocupadíssimo, tá. Ninguém ali em cima também? Tá, os geradores estão até tranquilos, por enquanto, pelo menos, velho. Eu ouvi o cara ali, relaxa, relaxa que eu ouvi, relaxa que eu ouvi, mano. Relaxa que eu ouvi. Ele tá aqui, ó. Vai pisar na trap dela. Ah, não. Eu chego?
Não, não chego. Nossa, velho. Porque eu sou 4.4, né? Aqui dá pra dar um mind game. Um, dois, vai. Ok. Vai, chega, lerdice, lerdice. Obrigado, lerdice. Ok. Ok. Tá, dropei item? Não, não dropei item de ninguém. Tá. Eu vou botar a trapzinha aqui já, porque eu vou enganchar ela no mesmo lugar. What? Não entendi o que ela fez, mano. Vou botar uma trapzinha aqui. Vou olhar o gerador, mano, que agora eu tô preocupado. Não sei, tá. Não tem, não tem gerador lá, não. A mina foi lá tentar relar a mina, pode crer. A mina foi relar a mina. Ok, tiver lá o trap, mas eu não vou... Não vou bigulhar. Agora eu vou vir nessa mina aqui mesmo, velho. Porque a outra eu não lembro, eu não sei onde é que ela tá, mano. Então eu vou pegar ela e vou enganchar, mano. Tá, não tem dead hard, ok. Mano, eu tô preocupado com o gerador, que parte da... agoniante, mano. Ok. Ah, eu fico com medo dela ser a mina que saiu do gancho, mas acho que não era, não. Tá? Trapzinho aqui, só bora. Consumiu o item geral, né? Não tem mais ninguém com item, eu acho. Eu consegui consumir tudo, velho. Ok, amiguinha. Não tem item, não, né? Tá. Cadê a mina, velho? What? Ela realmente pulou? Dead hard? Tomou, mano. Só bora. Quitou? Quem quitou? Quem quitou? A mina do gancho quitou, tá? Eu não sei porque ela quitou. Ela tiltou, mano. Ficou tiltada que perdeu o itemzinho dela. Só bora, mano. Tá. Tá, agora eu vou voltar no gerador, mano. Enganchei ela, não botei... tem uma trap ali já que eu botei antes, né? Holy Jesus, ok. Deu bom, deu bom. Consegui chegar a tempo. Agora o pop vai fazer muito efeito. Perfeito. Trapzinha aqui agora. Nice. Agora eu vou atrás dela, que não tem muito a perder. Tem um cara no gancho lá mesmo. Outro vai salvar. Pera, ela é a última? Ah, ela é a última. Ela é a última viva, mano. Agora que eu me toquei, tem um cara no chão. Nem lembrava que tinha um cara no chão, mano. Por que eu dei o pop então? Era só ter ido atrás dela, velho. Agora eu não sei onde ela tá, não. Eu vi que ela correu pra cá, mas ela pode estar em qualquer lugar agora, mano. Qualquer lugar, meu irmão. Dá uma procuradinha nela, velho. Será que ela vai... Ela vai querer relar a amiguinha dela lá agora, mano. Não tem muito jeito, não. Ia botar uma trap ali em cima, mas acho que nem compensa, não, velho. Vou botar umas traps espalhadas aqui, mano. Se ela pisar, acabou a partida pra ela. Acabou a morre geral, tá ligado? Trapzinha aqui. Só bora. Vou esperar ela relar a amiga dela, então, porque eu não sei onde ela tá. Tá, relou. Só esperar ela pisar alguma trap agora. Tá cheio de trap por aqui, mano. Eu acho que ela relou aqui, não foi? Eu não sei onde essa amiga dela tá, mano. Eu lembro que eu derrubei ela pra cá, deixei ela no chão e depois ela sumiu, mano. Eu não sei onde elas podem estar agora, velho. Bom, qualquer forma é só patrulhar os geradores agora com trap. Qualquer um que pisar em trap agora é GG, tá ligado? Então, só bora, mano. Tá, relou. Onde que elas se rilaram, será, mano? Eu não faço ideia onde elas estão, juro pra vocês, mano. Não faço ideia, velho. Vou botar uma trapzinha aqui na check, porque vai que elas querem lupar aqui. Já vou ter uma surpresinha aqui pra elas, mano. Tá, eu vou... Acho que eu vou botar trap na frente dos geradores agora. Eu vou ter que tirar... Ah, tá. Não voltaram pra cá. Elas estão ali em cima? Também não. Eu quero botar trap em cada gerador, tá ligado? Eles se rilaram, mano. Aonde que elas se rilaram, velho? Não faço a menor ideia, mano. De verdade, meu irmão. Trapzinha aqui, ó. Vai, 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 vai. Aqui, ó. Nice. Nice trap. Ok. Aqui em cima já tem trap nas entradas, né? Não precisa botar. Só que elas podem andar agachadas também e fazer o gerador. Não tem muito jeito. Será que elas vão... Não, chave não tem como elas terem chave, velho. Eu tô com build anti-item, mano. Eu saberia se alguém tem chave, mano. Quebrar essa perna. Então, quando achar elas, eu volto. Porque elas vão ficar se escondendo agora. A parte chata da gameplay, né, velho? Holy Jesus! Cê tá louco, mano! Olha isso, velho! Tava quase acabando o gerador já, você tá doido, mano. Aqui é impossível, mano. Tchau, tá, ok, ela só vazou. Caralho, mano, a mina quase acabou o gen, velho. Você tá doido, mano. Que foi isso, mano? Sabia que ela achou que ia teleportar, eu só dei o baitzão. Se ela desesperar, ela foi pra minha direção. Isso é muito bom de fazer, é muito engraçado quando isso acontece. O cara pisa na trap, daí tu não faz nada, só fica andando. Aí ele volta pra você com medo da trap, muito engraçado, mano. Ok, amiguinha. A segunda dela no gancho aqui, achei que ela já morria, mano. Ok, velho. O cara provavelmente vai acabar o gerador lá, mas se ele acabar é burrice. É burrice, porque agora eu sei onde ele tá, mano. Ele tem que conseguir sumir de mim agora, velho. Eu sabia que tava as duas aqui, porque foi muito rápido o gerador. Não tem como o cara fazer tão rápido assim. Tá, ele conseguiu acabar o gerador e sumiu mesmo. Ah tá, ela tá aqui. Ok, mano. Só bora então. Não tem como ela salvar a mina lá, não. Porque tem uma trap lá. Ok, mano, ela ficou lá mesmo, achei que ela ia, sei lá, usar adrenalina pra meter o pé, mas not today, velho. E não vai conseguir salvar mesmo que agache. É, porque eu tenho trapzinha, meu irmão, é, não vai conseguir, nem tentou.
E tem uma surpresinha ali na cheque pra ela, mano. Olha lá, aqui, ela camperou a paletinha. Ela vai querer salvar? Não, ela... Ok, mano, o que ela tá fazendo, velho? I don't understand, man. Ela vai querer salvar mesmo, ok. What? Ah, tá. Ela usou Dead Hard, mano. Que viagem, velho. Entendi nada, mas deu bom. GG, mano. Perfeita a partida. Você tá doido, meu irmão. Você tá... Eu consigo fazer isso direitinho. Foi muito tenso ainda. Tomei muito gerador, mano. Mas deu bom. GGzaço, velho. Você tá doido. Então é isso, gente. Espero de verdade que vocês tenham gostado desse videozinho, tá bom? Foi muito, muito legal. Caramba, conseguimos fazer perfeitamente bem. Essa partida foi muito bom, de verdade, mano. Espero de verdade que vocês tenham gostado desse videozinho, tá bom? Fala aí nos comentários se você quer que eu traga mais vezes a regra no canal, com outra build, com outra proposta, fechou? Tem muita coisa pra fazer com ela, mano. Fico por aqui. Eu vou pedir pra você avaliar o vídeo, me deixar um comentário e se inscrever no canal se não for inscrito, beleza? Eu vejo você no próximo vídeo. Um abraço.